Ragnar Lothbrok. Impossível fazer qualquer citação ao grande, né, exército viking sem não pensar na lenda por trás desse nome, né? Estamos prestes a vivenciar aí a maior aventura viking já contada em um game, e a pergunta que fica é a seguinte, né? Veremos Ragnar ou não? Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. No vídeo de hoje, voltamos com Assassin's Creed Valhalla e uma das dúvidas que mais queremos obter resposta, né? Será que Ragnar Lothbrok, o tão lendário viking, dará as caras no novo jogo da Ubisoft? Bom, eu acredito que sim, mas primeiro, quem que é esse cara, meu? Quem que é esse tal... Mano, eu acho que é muito difícil, né? Alguém nos dias de hoje nunca sequer ter ouvido falar o nome do personagem, já que a cultura viking jamais esteve tão em alta como nos últimos anos, e onde a maior contribuição pra isso, né, pode-se dizer, né, que foi sim a série Vikings, que conta exatamente a história do lendário guerreiro e a sua descendência, né? Até hoje, os historiadores não sabem dizer ao certo se a existência, né, de Ragnar foi ou não real, e se seus feitos foram mesmo realizados por ele próprio, ou se foram vários feitos que acabaram sendo atribuídos aí a uma única pessoa com a finalidade de criar, né, uma lenda nórdica, onde na verdade foram aí a junção de várias grandes conquistas, né? Não sei. Sim, existem documentos que narram essas histórias, mas elas foram escritas aí muito tempo depois dos acontecimentos históricos reais citados ali. Mas por serem acontecimentos históricos reais, né? Muita gente acredita que sim, Ragnar possa ter existido. Uma delas mesmo foi o Cerco de Paris em 845. Neste acontecimento, Ragnar é citado. O povo viking, eles não tinham, né, o hábito de registrar sua história. Geralmente era como contos passados de pai para filho, e embora muitas coisas já tenhamos ideia de como era naquela época, é fato que tantas outras talvez a gente nunca saiba por conta disso. Não tem registro, saca? O que a gente conhece sobre eles não foi registrado por eles, então fica um pouco complicado, né? Eles sempre foram pintados aí como bárbaros, monstros, assassinos e tal. Mas, cara, será que era isso mesmo? Tanto que a gente vê no próprio trailer da Ubisoft, né, um outro lado que nos pinta algo diferente. Mas enfim, voltando aqui, o Ragnaldo. Resumidamente, se acredita que era uma pessoa ou lenda, né, que esteve presente nos maiores feitos do povo viking, e que sua sede por exploração e conquistas o fez ter um destaque de provavelmente aí o mais respeitado e conhecido personagem nórdico até hoje. Se é verdade ou não, bom, sei lá. Mas ó, honestamente, eu acho que sim, nós veremos Ragnar no jogo, mas não no enredo principal, tá? Não ali nas histórias vivenciadas pelo Eivor. A minha teoria é que nós teremos aí um incrível prólogo, tá? Igual a gente teve lá em Odyssey, saca? Com Leônidas. E ali sim, nós vamos conhecer o Ragnar. Talvez um personagem jogável, que nem o próprio Leônidas, né, que eu citei aqui. A gente já viu isso, como eu falei, em Assassin's Creed Odyssey. E, cara, foi incrível, foi uma baita experiência. Eu achei muito legal da parte da Ubisoft, né, colocar essa surpresa pra todos nós. E por que não fariam agora de novo? Pontos históricos onde eles poderiam abordar isso, cara, existem, e vários. O que me faz pensar isso, pessoal, acreditar que vai ser desse jeito, são dois pontos, tá? Recentemente no Twitter, um usuário, um youtuber, né, ele questionou na sua conta, galera, sobre qual o melhor início de jogo que o pessoal já tinha visto. E o Ashraf Ismail, o diretor criativo do game, respondeu: "Wait, ô galera, ou seja, espera aí. Espera pra você ver." É claro que pra mãe, né, o filho é sempre bonito, e ele ali poderia estar apenas elogiando, né, o trampo que tá fazendo, isso é normal. Mas ter dito isso aí, talvez só force a ideia de que ele tá mesmo botando fé de que seu próximo game, ainda não revelado naquela época, né, merece tal destaque. Galera, é óbvio que ele tava citando Assassin's Creed Valhalla. Por que eu acho que será um prólogo igual a Odyssey? Porque quando questionado sobre a data em que o game se passaria, né, o diretor narrativo Darby McDevitt respondeu que a história da campanha principal começaria em 873. Opa, peraí. Como assim história principal?
ele meio que vazou aí que a gente vai ter sim algo antes. E eu acredito que uma história, um acontecimento, né, que ocorreu aí anos antes da data que ele citou. Eu não consigo acreditar que ele tenha citado, né, campanha principal por conta das DLCs. Ok, pode até ser, mas pra mim faz mais sentido que ele tenha dito isso por conta de algo que veremos antes. Aliás, desde Unity, né, nós temos aí prólogo antes da campanha principal. Então sim, é por isso que eu acredito que teremos um prólogo épico mais uma vez na franquia, né? E que vai estar de alguma forma aí ligada com o Ragnar. Uma coisa que eu tava comentando até mesmo ontem com os maninhos lá do Combo Infinito, que aliás, super abraço aí pro Ale, pro Ariel, que me receberam de braços abertos ontem lá no Combo Infinito, foi que a Ubisoft iria brilhar se escolhessem aí fazer isso que eu tô falando pra vocês. E mais, convidar o ator Travis Fimmel para poder colocar e emprestar, né, a voz ao personagem. Para quem não sabe, né, o ator que todo mundo sabe, claro, que interpreta o próprio Ragnar na série mundialmente conhecida Vikings. Cara, eu fico imaginando como que seria a euforia, a alegria da galera, né, que acompanha, que é fã da série, ao reconhecer, né, a voz do ator no personagem Ragnar ali num prólogo, né? Meu, seria do caramba. Ubisoft, faz isso pra nós, né? Por favor. Por favor. Enfim, essa, pessoal, é a minha opinião a respeito, tá? Vocês acham que o personagem Ragnar pode estar presente aqui no jogo? Acham que existe um outro meio, né, fora o prólogo, em que ele poderia aparecer, né, e abrilhantar ainda mais Assassin's Creed Valhalla? Comentem aqui, tá? Eu acredito, pessoal, que ele possa aparecer em algum prólogo, né, como Odyssey, porque segundo as sagas, Ragnar, se é que ele existiu, né, ele morreu entre aí os anos de 852 e 850. A história principal do game, como eu já citei aqui, né, segundo os diretores aí, começa em 873, anos à frente disso. Por isso eu acho que ele não poderia aparecer, né, na história, no enredo onde o Ivor vai, né, vivenciar suas aventuras ali. Mas isso, né, não significa também que, sei lá, vai que ele aparece aí como lembrança de algum outro personagem ali no enredo, né? Algo sendo contado por um viking mais velho que lutou ao lado do Ragnar, tal, eu não sei, enfim. Comenta aqui sua opinião pra gente poder debater a respeito, beleza? Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. A galera do grupo do Telegram tá te esperando, assim como também, se você quer conhecer um pouquinho mais sobre a lore da franquia Assassin's Creed, a página Assassin's Creed Brasil, a CBR, tá te aguardando. A comunidade do Amino tá disponível pra você e os links todos estão aqui abaixo na descrição. Vai lá e se divirta. Beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!